Branco quando ia à missa era negro quem levava o erro. Branco andava na igreja, foi cá fora, negro ficava. Branco entrava na igreja, cá fora, negro ficava. Nego só ia rezar quando chegava na sala. E se falasse alguma coisa, o de Chicó te dá banhava. Se falasse alguma coisa, de Chicó te dá banhava. Por pedir a Jesus Cristo pra tomar conta dessa alma dor. Aqueles negros cativos e os que morreram na Zanzara. A irmã e a Yadimã. Lá no céu, a corrida que ela dá. Tá bom, a porta aberta e eu trabalho, tá pra eu entrar.
Paróquia Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Comunidade Santíssimo Sacramento. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia, sejam todos bem-vindos. Coloquemos as nossas intenções, rezando por nossa paróquia e todas as suas comunidades, rezando por nosso pároco Padre Wagner, em especial hoje pelo Padre Lucídio, que vai presidir essa celebração conosco, pela festa em honra ao Santíssimo Sacramento e Nossa Senhora do Rosário, pela festeira Francisca Diniz e sua família, pela participação das irmandades aqui presentes e por todos vocês que aceitaram o convite de celebrar esta grande festa conosco. E ainda as intenções em ação de graças a Nossa Senhora do Rosário e o Santíssimo Sacramento. E aniversário de casamento de Gelson e Maria, Henrique, Pablo Vitor, Geraldo Inês, Arenita, Silvia Natália, João Celestino, João Henrique, Libério Lúcio da Costa Filho, Gilmar Lúcio do Carmo, Vânia Lúcia do Carmo. Aniversário de Alain Bruno e as almas de Hilda Catarina de Souza, Gilda Catarina de Souza, Geralda Aparecida, Maria Mirtes, Amintas Diniz, Adarina Silva Gonçalves, José João Diniz, Elvira Jacinto Damasceno, Nila Pinto da Silva, José Policárpio, Maria Rosa, Francisco Pereira dos Santos, João Corrêa da Silva, Ana Gonçalves Nascimento, Marciane Gonçalves, Joana D'Arc da Silva, Iraci Caetano de Lima, Oscar Alves Santos, Lívio Furtado Teodoro, Maria dos Anjos Barros e por todas as almas. Festa em honra ao Santíssimo Sacramento e Nossa Senhora do Rosário. Irmãos e irmãs, ao longo da sua caminhada pela terra, o homem não está perdido, sozinho, abandonado à sua morte. Mas Deus caminha ao seu lado, cuidando dele com amor de pai e oferecendo-lhe a cada passo a vida e a salvação. Ao celebrarmos o segundo dia desta grande festa, peçamos ao Santíssimo Sacramento e à Nossa Senhora do Rosário, que de modo especial aprendemos a amar Jesus vivo, que está no meio de nós e que se apresentou ao mundo como o Cordeiro de Deus. A devoção à Nossa Senhora do Rosário atravessa os séculos. Maria Santíssima, Mãe da Igreja, nos leva a Jesus. O Rosário de Maria une a terra aos céus. Com muita animação, recebemos o presidente da nossa celebração, acólitas, coroinha, ministros e todos os leitores com muita animação. Yeah.
Bom dia para todos. Bom dia! Saúde a cada grupo que veio, que se apresentou, que trouxe os santos que estão aqui diante de nós. Nessa data nós fazemos a memória de São João Batista. E permitam usar um pouquinho da paciência de vocês logo no início dessa celebração. Há mais ou menos um ano atrás eu vim celebrar nessa igreja uma missa e fui almoçar na casa de um casal que é daqui, um casal bem jovem, e eles me falaram desta missa de hoje. E naquele dia eu disse para eles que, se como eu nunca tinha participado, seria uma grande alegria poder um dia participar de uma missa desse estilo. E um ano depois, por um acaso, o padre Wagner terminou telefonando e pedindo para vir presidir a missa com vocês. Então é uma alegria ver a celebração de com vocês hoje, cantando, animando. E é uma pena que eu não saiba dançar como vocês entraram dançando. Então sejam bem-vindos e nós acolhemos. Vamos dar uma salva de palmas a todos nós juntos nesse altar do Senhor. Vamos começar a missa. Vamos lá. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Acordo todos vocês. Agora, nesse instante, eu utilizarei aquela palavra que o Papa João Paulo II escreveu numa carta dele chamada Eclésia de Eucaristia. Ele diz assim: lá onde a gente estiver celebrando a vida, lá onde nós estivermos junto e quisermos que Deus seja Pai de todos nós, lá é o centro do mundo para nós. Eu vejo que nós, os humanos, nós temos um pai comum. Infelizmente, alguns de nós ainda têm a vaidade de pensar que é melhor do que o outro. Lamentavelmente. Nós somos tão iguais e é bela a gente celebrar o mesmo Deus e ver como a gente... É possível a gente ainda sonhar com um Deus que é Pai de todos. Sejam bem-vindos. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja no coração de todos vocês. Bendito seja Deus, que nos é unido. E agora nós queremos pedir perdão quando a gente não consegue amar o irmão da gente. A maldade do coração do humano é a pior ignorância de não compreender que o outro também caminha com ele. E é isso que faz a gente ver a violência de um contra o outro. E pedir perdão e dizer: Senhor, me perdoa, quando nem sempre eu consigo amar o meu irmão. Cantemos o ato penitencial. Canto de perdão, guarda de Justinópolis. Abre a porta, irmão.